O quinto colóquio de diversidade religiosa traz como convidada a professora Maria José Torres Gomes, coordenadora do Fórum Nacional Permanente do Ensino Religioso, FUNAPER. A professora Maria José Torres Gomes é mestre em Ciências das Religiões pela Universidade Federal da Paraíba. Além disso, ela tem graduação em Pedagogia e especialização em Gestão Escolar. Atuou como professora da rede pública estadual por 29 anos, sendo 12 como professora do ensino religioso na educação de jovens e adultos, no ensino fundamental e na educação infantil. Bom dia, professora. Muito obrigado por aceitar o nosso convite para participar deste colóquio de diversidade religiosa. Pouco se sabe sobre a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, que prevê o ensino religioso nas escolas da rede pública. Professora, sobre o artigo 33 da LDB, quais as diferenças e semelhanças entre o ensino religioso confessional, ecumênico e fenomenológico? Inicialmente, nós temos que falar que o ensino religioso é um componente curricular que já está, ele entrou pela porta da frente no seio da educação. Mas ele tem toda uma história, e a história dele começa desde a época da colonização. O ensino religioso é a única disciplina que está, que consta nas constituições a partir da colonização. E era visto como um ensino da religião cristã católica, onde os jesuítas iniciaram querendo à força mudar a religião dos índios. E quando eles chegaram aqui, encontraram os índios, né? Então, nesse período, eles obrigavam, muitos índios foram dizimados, aí eles correram para começar o trabalho com os escravos, os africanos. Então, quando trouxeram os africanos também rejeitaram este ensino religioso, porque eles já tinham a crença deles, e eles eram levados para a senzala, as igrejas eram separadas dos brancos, dos negros. E então, neste período, eles cultuavam os orixás deles, os santos católicos, pensando em seus orixás. Por isso que há esse sincretismo religioso entre a religião católica e a religião africana. E até hoje nós temos igrejas em Santa Rita, em Areia, nós temos igrejas que elas eram, nós visitamos essas igrejas, elas eram as igrejas consideradas dos negros, para não misturar com os brancos. Então, os senhores de engenho, né, o período só do capitalismo, e eles faziam dos escravos eternamente, seus escravos mesmo, porque eles não tinham, eles viviam como pessoas, assim, não eram considerados gente. E até que chegou, nós chegamos à época tanto que a primeira Constituição do Brasil, ela foi, em 1824, ela foi constituída em nome da Santíssima Trindade. Por aí a gente vê que era só a religião cristã. Aí, a partir daí, nesse vai e vem, o poderio da Igreja Católica com o Estado, e quem mandava eram os senhores feudais, os senhores de engenhos. Quando chegou em 1891, é que, com a proclamação da Primeira República, é que o ensino religioso, ele saiu, foi considerado, o Brasil foi considerado um Estado laico, e ele saiu por bastante tempo das escolas. Mas a igreja continuava fazendo seu trabalho com a comunidade toda, casamento, frequentando os momentos fúnebres, batismo, tudo isso ela nunca deixou de estar catequizando as pessoas. Então, só a partir de 1934, na era Vargas, é que o ensino religioso voltou novamente para a Constituição de 1934 e voltou novamente para as escolas, mas também no estilo confessional. Sempre foi no estilo confessional.
E somente a partir de 1980, com essa crise cultural, as mudanças de paradigmas, é que o ensino religioso passou a ser um ensino, como se diz, ele nunca saiu da escola, mas ele começou a ter um outro olhar para as pessoas, tiveram um outro olhar para o ensino religioso. E assim mesmo ele ficou subdividido, porque era ensino religioso confessional e era ensino religioso ecumênico. E o que é o ensino religioso confessional? Nós sabemos que o ensino religioso confessional, ele é um ensino da religião, é um ensino da doutrina. E o ecumênico, ele é o ensino da religião, mas entre todas as religiões cristãs. Então, quer dizer, eu mesma, quando eu trabalhava com o ensino religioso inicialmente, eu trabalhava com o ensino religioso ecumênico, porque a nossa formação era de acordo com que a coordenação, através da Secretaria do Estado, oferecia. Então, nós estudamos junto com padres, pastores, tendo eles como os orientadores para a gente trabalhar com o ensino religioso. Só a partir de 1980, com essa mudança toda, aí pensou-se na Constituição, na década de 80, aí com a mudança no seu artigo 210, né? Brasil, um país laico e que tem que respeitar a diversidade cultural religiosa do país, aí foi colocado no parágrafo primeiro. Então, nesta mudança, nós tivemos assim, um momento assim, de glória, pode-se dizer. Por quê? Porque o ensino religioso estava dando seu primeiro passo para a sua liberdade, independente do credo religioso. E quando foi a partir de 1996, com a nossa LDB, colocou-se o ensino religioso para fazer parte do currículo da escola. E neste momento, este saiu no artigo 33, sem ônus para os cofres públicos. Ele era respeitando a diversidade, mas era sem ônus para os próprios cofres públicos. Então, o que significa isso? Significa que, se eu era uma professora cristã, eu ia trabalhar a serviço de uma igreja na escola. Se eu era de uma religião afro, eu ia trabalhar a serviço daquela religião na escola. Cada um pagava, porque o governo não ia pagar seus professores. Logicamente, eles iam receber da doutrina que eles ofereciam. Então, neste interim, houve muitas confusões no Congresso e saíram três propostas para a mudança da lei. Foi quando saiu uma das propostas do deputado, ele até é um padre católico, e ele colocou, de acordo com o que nós estamos vivendo, respeitando a diversidade cultural religiosa e deixando a critério dos sistemas de ensino para trabalhar com os conteúdos do ensino religioso. Mas nessa briga, a partir de 1995, é que nós tivemos o Fórum Nacional, foi iniciado com o Fórum Nacional Permanente do Ensino Religioso, o FONAPE, e ele comprou essa briga, lutou, e quando os parâmetros curriculares foram para as escolas, todas as disciplinas receberam parâmetros curriculares de cada disciplina. Ensino religioso não recebeu. Aí eles foram lá, ficaram assim agregados, ficaram num canto só, 250 educadores de várias denominações religiosas, e construíram em tempo recorde, em um mês, este parâmetro aqui. Então, este aqui, ele já está todo de acordo com a legislação atual, né? Então, quando eles apresentaram ao MEC, o MEC ignorou, mas recebeu, mas não moveu uma palha, porque até hoje nós não temos o parâmetro
na escola gratuito do ensino religioso. Este parâmetro aqui ele é vendido para as pessoas, para os pesquisadores, para os alunos de ciência das religiões, professores, porque ele é um livrinho pequeno, mas ele tem muita a essência do que é o ensino religioso. Então, quando ele fez esse documento, é que, com a aprovação da lei, que deu origem ao artigo 33 da LDB, ele foi totalmente modificado e foi que deu origem à lei do ensino religioso. O ensino religioso tem uma lei, gente. É a lei 9475/97. Essa lei é que dita tudo para o ensino religioso. Mas esta lei, ela deixa brechas. Por quê? Porque essas brechas, ela diz assim, é obrigatório para as escolas, todas as escolas são obrigadas a ter o ensino religioso, oferecer o ensino religioso. Mas não é obrigatório para o aluno. Ela é facultativa para o aluno. Então, como é que ela pode? Como é que ela pode? Eu questiono, como é que ela pode ser obrigatório para a escola, facultativo para o aluno? Como é que a escola trabalha para a inclusão e exclui o aluno do ensino religioso? São questionamentos que a gente faz, né? Eu, na minha dissertação de mestrado sobre o ensino religioso, eu questionei muito isso, porque eu não concordo com esse tipo de coisa. Mas, infelizmente, lei, quando eles querem, eles mudam as leis, mas isso não é interesse deles, então a gente está nessa confusão, querendo que a lei mude até o nome, né? Porque só o nome já muitas pessoas confundem, pensa que quando a gente trabalha com ensino religioso, a gente vai para uma escola trabalhar dogmas, trabalhar doutrina, e que não é. Né? Então, aí está um pouco da história do ensino religioso, como tudo começou. E além disso, em 71, aliás, 61, saiu a primeira LDB. A primeira LDB era o ensino religioso confessional. Aí, quando foi em 76, se eu não me engano, saiu a segunda LDB, a Lei 76/71. Ela saiu para trabalhar o ensino religioso com valores éticos na sala de aula, na época da educação moral e cívica, na época do regime militar. Somente agora, a partir de 96, foi que veio essa lei e que ela botou, fez as mudanças todas como a gente queria, e que ainda não satisfez, porque a gente até hoje questiona isso. Mas, graças a Deus, o ensino religioso está começando a sair dos entraves. Não sei se satisfez. Então, foi aí, já tem mais um ponto, ele pediu para eu falar sobre o ensino religioso fenômeno. Então, quando no artigo vem respeitando a diversidade cultural religiosa do país, então aí está se trabalhar a questão do fenômeno religioso, porque cada cultura religiosa tem o seu fenômeno, tem a sua forma diferenciada de cultuar o sagrado. É tanto que a gente não fala em Deus, a gente fala no sagrado, fala no transcendente, para não dar aquele clima de estar falando da religião cristã, porque a religião cristã, ela cultua muito Deus, né? Fala muito em Deus. Mas todas as culturas religiosas, elas falam do sagrado, e este sagrado é Deus, é o Deus dos muitos nomes. Vocês podem olhar que as religiões, elas dão nomes diferenciados, mas não deixa de ser um Deus.